Olá pessoal, amigos e seguidores do canal. Chegamos a mais um fim de semana Lovecraft. Hoje, 15 de abril, temos uma dupla novidade, né? Vamos ter o narrador convidado. E também estamos comemorando que nós passamos, isso já foi no final de semana anterior. Nós conseguimos finalmente passar de 500 inscritos no canal. Nosso canal ainda é nano canal, mas está dando uma melhorada. Queria agradecer então a todo mundo. Os comentários cada vez mais interessantes, permitindo aquela interação bacana. E é isso aí, é aquele like logo de início, compartilhamento e os comentários. Não tem muito erro, o resto é diversão aqui, né? Não tem nada além disso, né? Então hoje nós vamos para mais um conto já do fim de 22, que é o The Hound, o cão, ou o cão de caça, muita gente traduz assim, né? É uma tradução meio discutível, mas tudo bem. É The Hound, o cão, ou o cão de caça, de Lovecraft, é do final de 22. É um conto que tem algumas. Não vai dar uma introdução muito grande dessa vez, porque tem pouca coisa para falar, mas são coisas importantes. Por exemplo, essa foi uma das primeiras tentativas que o Lovecraft fez de publicar na Weird Tales. Foi direto para a Weird Tales, só que levou uns aninhos. Só foi, é de setembro de 22, foi publicado em 24, ele mandou um conjunto de contos dele, cinco, se não me engano, cinco contos para a direção lá da Weird Tales selecionar e ver se aprovava, né? E acabou que foi, o The Hound foi publicado em fevereiro de 24, se não me engano. Então, essa já foi uma publicação, já foi um momento de sair daquela fase de publicações em revistas amadoras e tal. Então, já foi um passo adiante, né? Um outro comentário, ele não é um. É difícil dizer que é mito que Cthulhu não é, esse The Hound. Ele, na verdade, não é. Ele não tem um espírito do mito Cthulhu, mas tem uns pontos de contato, né? Por exemplo, esse conto é famoso por ser a primeira vez que é mencionado o nome Necronomicon. No conto lá, Nameless City, já é de uns anos antes, já é mencionado o árabe louco, né? O autor do Necronomicon, o Al-Azred. Mas o nome Necronomicon, o livro, é mencionado pela primeira vez na história pela primeira vez na obra do Lovecraft, neste conto The Hound. Isso é um ponto importante. Tem uns pontos de tem esse ponto de contato, por exemplo, com o mito Cthulhu, mas olha, eu não classificaria, eu classificaria isso de um conto daqueles independentes, apesar de que ele tem esse ponto de contato aí, né? Outra coisa importante é que o Lovecraft odiava esse conto. Ele mais adiante, né? Ele chegou a dizer que era horrível, que era um lixo, o tal do conto. Mas tem muita gente, muito crítico, que não concorda com Lovecraft, que gosta da história. O li é um conto curto. Ele é passado na Europa, é passado na Holanda e na Inglaterra, né? Na Holanda e na Inglaterra. E ele tem uma história, não vou falar muito da história, né? São dois camaradas. O interessante de comentar não é sobre a história em si, vocês vão ouvir um conto curto, como eu disse. São dois caras que têm um hábito estranho de ficar roubando sepulturas, né? E colecionando objetos. Eles têm um pequeno museu, uma coisa desse tipo. É nessa linha a história. É uma história bem assim, dark, né? Bem macabra. E certamente muita gente vai gostar. Eu gosto até. Eu não é um meu conto favorito do Lovecraft, mas eu até que gosto. O Lovecraft é que não gostava, como eu disse. Mas o interessante é que, nesse caso, desse conto, é muito clara a inspiração. Ele, nesse ano aí, ele viajou com um amigo.
E no Brooklyn tem um cemitério, tem uma igreja holandesa. Vocês sabem que a região ali de Nova York, ela foi, Manhattan, em arredores, foi colônia da Holanda, né? Mais adiante foi comprada, os Estados Unidos já independentes compraram a ilha de Manhattan dos holandeses. E tem traços de cultura holandesa, né, até hoje. Então tem essa igreja com o seu cemitério e é onde se passa a maior parte do conto. E o Lovecraft viajando, ele com o amigo foram visitar a tal igreja e o cemitério. E isso é claramente a inspiração, até ele usa o nome do. São dois protagonistas no conto. Um é um nome, é um apelido que ele dava para o amigo. Então tá claro que ele voltou da viagem e ainda com a impressão da visita à igreja e ao cemitério, ele escreveu rapidamente esse conto. Né? São dois amigos, claramente ele e o tal amigo dele, que tem aquele hábito e aquela prática de colecionar objetos obtidos nos cemitérios, né? É basicamente isso aí. Então, esse é o importante sobre o conto, né? É bem documentado de onde ele se inspirou. Dessa vez não foi sonho, não foi nada disso. Dessa vez não foi pedrinha no mosaico do mito Cthulhu, apesar de aparecer o Necronômico no texto. E tem essa peculiaridade de já ter sido publicado direto na Weird Tales. Então, é isso que nós tínhamos esse final de semana, fechando aqui o ano de 22. Estamos avançando bem. E vamos adiante nessa nossa caminhada pela obra do grande H.P. Lovecraft. Então vamos lá de The Hound, O Cão, 1922. Um abraço a todo mundo, saudações, likes, comentários e compartilhamentos. Vamos continuar avançando aí. Um abraço. O Sabujo, H.P. Lovecraft, 1922. Nos meus ouvidos torturados, soa, como em um pesadelo, um tinido e um pulsar perpétuos, e o tênue e distante latido de um cão gigantesco. Não se trata de um sonho, não se trata nem mesmo, eu temo, de loucura, pois já me aconteceram coisas demais para que eu pudesse ter o benefício dessas dúvidas. St. John é um cadáver mutilado. Só eu sei o motivo. E esse conhecimento faz com que meu cérebro esteja sempre à beira de explodir, por medo que eu possa ser mutilado da mesma forma. Pelos corredores escuros e limitados de uma fantasia ancestral, vaga a nêmese negra e informe que me conduz à autoaniquilação. Que os céus perdoem a loucura e a morbidez que nos conduziu a um destino tão monstruoso. Fartos dos lugares comuns, de um mundo prosaico, onde até mesmo as alegrias do romance e da aventura em pouco tempo se deterioram, St. John e eu seguíamos com entusiasmo todo o movimento estético e intelectual que prometesse algum alívio ao nosso tédio devastador. Os enigmas dos simbolistas e os êxtases dos pré-rafaelitas pertenceram-nos cada um a seu tempo, mas toda a nova moda logo esgotava o divertimento proporcionado por sua novidade e apelo. Somente a filosofia sombria dos decadentistas conseguia nos cativar, mas mesmo esta exercia sua potência sobre nós unicamente por intensificar, de um modo profundo e gradual, o diabolismo da nossa compreensão. Baudelaire e Huysmans logo exauriram seu apelo, até que nos restaram apenas os estímulos mais diretos das experiências e aventuras contrárias à natureza. Foi essa assustadora necessidade emocional que nos levou, por fim, àquele detestável percurso que, pelo medo que atualmente sinto, menciono com vergonha e timidez. Aquele horrendo extremo de ultraje à humanidade, a prática abominável da violação de sepulturas. Não posso revelar os detalhes das nossas repugnantes expedições, nem catalogar sequer em parte os troféus que adornavam um museu inclassificável que preparamos na grande casa de pedra onde ambos residíamos, sós e sem criadagem. Nosso museu era um lugar blasfemo e impensável, onde,
Com o gosto satânico dos virtuosos neuróticos, reunimos um universo de terror e decomposição para excitar nossas sensibilidades saturadas. Era um recinto secreto, no subsolo profundo, no qual imensos demônios alados esculpidos em basalto e ônix vomitavam espectrais luzes verdes e alaranjadas de suas bocas escancaradas, e tubos pneumáticos ocultos faziam ondular em caleidoscópicas danças da morte as fileiras de rubras criaturas de além-túmulo, que entrelaçavam suas mãos em volumosos reposteiros negros. Através dessa tubulação, chegavam-nos os aromas que mais apeteciam aos nossos humores. Às vezes, o perfume de pálidos lírios fúnebres. Às vezes, o incenso narcótico de imaginários mausoléus orientais em honra a reis defuntos. E outras vezes, como estremeço ao lembrar disso, o pavoroso e aviltante fedor de sepulturas expostas. À volta das paredes dessa câmara repulsiva, havia esquifes de múmias antigas, alternados com atraentes corpos de aspecto vívido, perfeitamente empalhados e embalsamados pela arte da taxidermia, e com lápides furtadas dos mais antigos cemitérios da Terra. Nichos aqui e ali continham caveiras de todas as formas e cabeças conservadas em vários estágios de dissolução. Ali podiam-se encontrar os crânios apodrecidos e calvos dos nobres famosos e frescos radiantes cachos dourados de crianças recém-sepultas. Havia estátuas e pinturas, todas com temas infernais, algumas executadas por St. John e por mim. Um portfólio chaveado, encadernado em pele humana curtida, continha certos desenhos desconhecidos e indescritíveis, que se dizia terem sido perpetrados por Goya, que, no entanto, não ousava reconhecê-los como seus. Havia nauseabundos instrumentos musicais, de corda, metais e sopro, nos quais St. John e eu às vezes produzíamos dissonâncias de refinada morbidez e cacodemoníaco horror. Enquanto numa multidão de gabinetes de ébano engastado repousava a mais incrível e inimaginável variedade de butins fúnebres, jamais reunida pela loucura e perversidade humana. É desse butim em particular que não devo falar. Quisera Deus eu tivesse a coragem de destruí-lo muito antes de pensar em destruir a mim mesmo. As excursões predatórias em que coletávamos nossos tesouros indizíveis eram sempre eventos artisticamente memoráveis. Nós não éramos necrófilos vulgares, pois trabalhávamos somente sob certas condições de humor, cenário, ambiente, clima, estação e claridade lunar. Esse passatempo era para nós a mais refinada forma de expressão estética, e conferíamos aos seus detalhes um elaborado apuro técnico. Um horário inapropriado, um efeito luminoso desarmônico ou uma manipulação canhestra do terreno úmido destruiria em sua quase totalidade aquele nosso gozo estático que se seguia à exumação de algum azigo e lúgubre segredo da terra. Nosso afã por cenários inéditos e condições excitantes era febril e insaciável. St. John era sempre o líder, e foi ele quem, no fim, abriu o caminho àquele local debochado e maldito que provocou nossa horrível e inevitável condenação. Que fatalidade maligna nos atraiu para aquele terrível cemitério holandês? Acho que foram certos boatos e lendas sombrios, histórias de alguém sepultado há 5 séculos, que fora ele próprio um violador de sepulturas em sua época e havia roubado um objeto de poder de um imponente sepulcro. Ainda consigo me lembrar do cenário desses momentos finais. A pálida lua de outono sobre as tumbas, projetando longas e horríveis sombras. As árvores grotescas, pendendo lugubremente até tocar a grama em abandono e as lápides em desagregação. As vastas legiões de bizarros morcegos colossais que esvoaçavam contra a lua. A antiga igreja coberta de eras apontando um imenso dedo espectral para o céu lívido.
Os insetos fosforescentes que dançavam como fogos-fatos sob os teixos num canto mais afastado. Os odores de mofo, mato e coisas menos explicáveis que se misturavam debilmente aos odores que o vento noturno trazia de pântanos e mares distantes. E, pior do que tudo, o longínquo e grave ladrar de algum cão gigantesco que não podíamos ver nem situar com precisão. Quando ouvimos essa sugestão de latido, estremecemos, recordando os casos contados pelos camponeses, pois aquele que buscávamos havia sido encontrado séculos antes naquele mesmíssimo local, dilacerado e mutilado pelas garras e presas de alguma besta indescritível. Lembro-me de termos revolvido a sepultura desse violador de tumbas com nossas pás e de nos excitarmos pelo quadro que nós próprios compunhamos, juntamente com o sepulcro, a pálida lua vigilante, as sombras horríveis, as árvores grotescas, os morcegos titânicos, a antiga igreja, a dança dos fogos-fatos, os odores nauseabundos, o lamento suave do vento da noite e o estranho ladrar entreouvido que provinha de alguma direção ignota e de cuja existência objetiva mal podíamos ter certeza. Então atingimos uma substância mais dura do que o húmus úmido e contemplamos uma caixa oblonga, apodrecida, incrustada de depósitos minerais daquele solo por tanto tempo imperturbado. Era incrivelmente rude e espessa, mas tão velha que a custo conseguimos abri-la com o pé de cabra, e então banqueteamos nossos olhos com seu conteúdo. Restava muito, surpreendentemente, do objeto em questão, a despeito do intervalo de 500 anos. O esqueleto, embora triturado em alguns pontos pelas mandíbulas da criatura que o havia matado, mantinha-se coeso, com notável firmeza, e nós nos rejubilamos pela caveira alva com seus dentes longos e sólidos e suas órbitas vazias, que um dia haviam se incendiado por uma febre fúnerea como a nossa. No caixão, jazia um amuleto de traços curiosos e exóticos, que parecia ter cingido o pescoço do morto. Ele ostentava a figura estranhamente estilizada de um cão de caça alado, pronto para o bote, ou uma esfinge de face semicanina, e era primorosamente lavrado no estilo da Antiguidade Oriental, numa pequena peça de jade verde. A expressão de suas feições era repelente ao extremo, evocando ao mesmo tempo morte, bestialidade e malevolência. Em torno da base havia uma inscrição em caracteres que nem St. John nem eu podemos identificar. E na parte de baixo, como um selo de fabricante, estava esculpida uma grotesca e formidável caveira. Quando pusemos os olhos nesse amuleto, imediatamente soubemos que deveríamos possuí-lo. Que esse tesouro por si só era, pela lógica, o nosso butim daquela cova centenária. Mesmo que seus traços fossem desconhecidos, nós o teríamos desejado, mas quando o examinamos mais atentamente, vimos que ele não nos era inteiramente estranho. Era inegável que a joia era alheia a toda a arte e literatura com que um leitor são e equilibrado tivesse familiaridade. Mas nós reconhecemos nela algo aludido pelo banido Necronômico, do louco árabe Abdul al-Hazred. O espectral símbolo anímico do culto necrofágico da inacessível Leng, na Ásia Central. Podemos encontrar com perfeição os sinistros contornos descritos pelo velho demonologista árabe. Contornos, segundo ele escreveu, traçados a partir de alguma obscura manifestação sobrenatural das almas dos que assediavam e devoravam os mortos. Depois de nos apoderarmos do objeto de jade verde, lançamos um último olhar sobre a face descorada e de órbitas cavernosas do seu possuidor e fechamos a sepultura, deixando-a como havíamos encontrado. Ao sairmos às pressas daquele local abominável, com um amuleto roubado no bolso de St. John, pensamos ter visto os morcegos descerem como um só corpo até a terra, que havíamos tão recentemente pilhado, como se estivessem em busca de algum alimento maldito e profano. Mas o luar de outono era fraco e pálido, e por isso não podemos ter certeza. Além disso, quando no dia seguinte zarpamos da Holanda para a nossa terra, pensamos ter ouvido o distante ladrar de algum cão gigantesco ao fundo.
Mas o vento do outono gemia triste e vago, e não pudemos ter certeza. Menos de uma semana depois do nosso retorno à Inglaterra, estranhas coisas começaram a acontecer. Nós vivíamos como reclusos, desprovidos de amigos, solitários e sem criados, em alguns aposentos de uma antiga mansão sobre um pântano lúgubre e pouco frequentado. De forma que nossas portas raramente eram perturbadas pelas batidas de visitantes. Agora, porém, éramos incomodados pelos que pareciam ser frequentes tateios na noite, não apenas em volta das portas, mas também das janelas, tanto as inferiores quanto as superiores. Uma vez, tivemos a impressão de que um grande corpo opaco escureceu a janela da biblioteca enquanto a lua brilhava através dela. Em outra ocasião, pensamos ter ouvido o som de um chiado ou do bater de algo não tão longe dali. Em cada uma dessas ocasiões, a investigação não revelou nada. Por isso, começamos a atribuir as ocorrências unicamente à imaginação. Aquela mesma imaginação perturbada que ainda prolongava em nossos ouvidos o longínquo latido que pensamos ter ouvido no cemitério holandês. O amuleto de Jade agora repousava em um nicho em nosso museu, e às vezes queimávamos velas exoticamente perfumadas diante dele. Lemos muito no Necronomicon de Al-Hazred sobre suas propriedades e sobre a relação das almas dos necrófagos com os objetos que as simbolizavam. E sentimos-nos perturbados pelo que lemos. Então, o terror chegou. Na noite de 24 de setembro, ouvi uma batida na porta do meu quarto. Pensando que fosse St. John, mandei que entrasse. Porém, recebi como resposta apenas um riso agudo. Não havia ninguém no corredor. Quando despertei St. John de seu sono, ele jurou ignorar totalmente o evento e ficou tão preocupado quanto eu. Foi naquela noite que o tênue e distante latido sobre o pântano tornou-se para nós uma indubitável e temida realidade. 4 dias depois, quando ambos nos encontrávamos no Museu Oculto, chegou-nos um raspar baixo e cauteloso na única porta que dava para a escada secreta da biblioteca. Ficamos duplamente alarmados, pois além do nosso medo do desconhecido, sempre nutrimos o temor de que nossa horrenda coleção pudesse ser descoberta. Depois de apagar todas as luzes, aproximamos-nos da porta e abrimos de súbito. Nesse momento, sentimos uma inexplicável corrente de ar e ouvimos, como se retrocedesse a certa distância, uma bizarra combinação de sussurros, risos e conversa articulada. Se estávamos loucos, sonhando ou conscientes, não tentamos determinar. Apenas constatamos, com a mais negra das apreensões, que a conversa aparentemente incorpórea era, sem qualquer dúvida, em idioma holandês. Depois disso, passamos a viver em crescente horror e fascinação. Apegamos-nos, principalmente, à teoria de que estávamos enlouquecendo juntos, em consequência de nossa vida de excitações desnaturadas. Mas por vezes era-nos mais aprazível dramatizar nossa própria condição como vítimas de alguma condenação arrepiante e desesperadora. Manifestações bizarras eram agora frequentes demais para que pudéssemos contá-las. Nossa casa solitária parecia animada pela presença de algum ser maligno, cuja natureza não podíamos determinar. E a cada noite, aquele ladrar demoníaco que pairava sobre o pântano varrido pelo vento tornava-se progressivamente mais alto. Em 29 de outubro, descobrimos na terra fofa sob a janela da biblioteca uma série de pegadas completamente impossíveis de descrever. Eram tão desconcertantes quanto as hordas de grandes morcegos que assombravam a velha mansão em quantidade crescente e sem precedentes. O horror chegou ao seu auge em 18 de novembro, quando St. John, enquanto caminhava da distante estação ferroviária para casa após escurecer, foi apanhado por alguma pavorosa criatura carnívora e feito em trapos.
Seus gritos chegaram até a casa, e eu corri até o cenário terrível a tempo de ouvir um bater de asas e ver uma vaga silhueta nebulosa e negra recortada contra a lua nascente. Meu amigo estava morrendo quando falei com ele, e não foi capaz de me responder com coerência. Conseguia apenas sussurrar. O amuleto! Aquela coisa maldita! Então ele ruiu, uma massa inerte de carne dilacerada. Sepultei-o à meia-noite seguinte, em um dos nossos descuidados jardins, e murmurei sobre seu corpo um dos rituais diabólicos que ele havia amado em vida. E quando pronunciei a última sentença demoníaca, ouvi no pântano distante o tênue latido de um cão gigantesco. A lua havia nascido, mas não ousei olhar para ela. E quando vi no pântano fracamente iluminado uma grande sombra nebulosa, saltando de um monte a outro, fechei meus olhos e atirei-me com o rosto para baixo sobre o solo. Quando me levantei tremendo, não sei quanto tempo depois, cambaleei para dentro da casa e prestei repugnantes homenagens diante do santuário com o amuleto de jade verde. Agora temeroso de viver sozinho na antiga casa junto ao pântano, parti para Londres no dia seguinte, levando comigo o amuleto, depois de destruir pelo fogo e o sepultamento o que restava da herética coleção do museu. Porém, após 3 noites eu ouvi novamente o latido, e antes que a semana se acabasse, senti que olhos estranhos se fixavam em mim sempre que estava escuro. Certa noite, quando eu caminhava pelo aterro Victoria para suprir a necessidade de tomar ar, vi um perfil negro obscurecer um dos reflexos das lâmpadas na água. Um vento mais forte que a brisa noturna passou por ali, e eu soube que aquilo que havia caído sobre St. John, em breve, cairia sobre mim. No dia seguinte, eu embrulhei com cuidado o amuleto de jade verde e zarpei para a Holanda. Que misericórdia eu poderia obter por devolver o objeto ao seu silencioso proprietário adormecido, eu não sabia. Mas senti que deveria ao menos tentar qualquer passo concebivelmente lógico. O que era aquele cão e por que ele me perseguia eram questões ainda vagas. Mas eu havia escutado o latido pela primeira vez no adro daquela antiga igreja. E todos os eventos subsequentes, incluindo o sussurro agonizante de St. John, haviam contribuído para ligar a maldição ao roubo do amuleto. Compreensivelmente, mergulhei nos abismos mais profundos do desespero, quando numa hospedaria em Roterdã, descobri que ladrões haviam me despojado do meu único meio de salvação. O latido soou alto naquela noite, e pela manhã eu li sobre um fato indescritível no bairro mais torpe da cidade. O populacho estava aterrorizado, pois sobre um cortiço malsão havia se abatido uma morte rubra que suplantava o mais abjeto crime cometido anteriormente naquelas vizinhanças. Em um esquálido covil de ladrões, uma família inteira fora feita em pedaços por uma criatura desconhecida que não deixou vestígios. E os que se encontravam nas imediações ouviram por toda a noite, acima do habitual clamor de vozes ébrias, um som distante, grave e insistente, como o ladrar de um cão gigantesco. Assim, finalmente eu me encontrei naquele pernicioso cemitério, onde uma pálida lua invernal projetava sombras horríveis, e árvores desfolhadas pendiam lugubremente até tocar a grama gelada e ressequida, e as lápides rachadas, e a igreja coberta de eras, apontava um dedo zombeteiro para o céu inamistoso, e o vento da noite uivava em desvario sobre pântanos enregelados e mares frígidos. O latido estava muito tênue naquele momento, e cessou por completo quando eu me aproximei da antiga sepultura que eu um dia havia violado,
e espantei uma horda normalmente grande de morcegos que pairavam curiosos à volta dela. Não sei por que motivo fui até lá, a não ser para rezar, ou balbuciar insanos rogos e pedidos de desculpas para a silenciosa e alva coisa que jazia em seu interior. Mas qualquer que fosse a minha razão, ataquei o terreno parcialmente congelado com um desespero que era em parte meu e em parte de uma vontade dominadora que me era exterior. A escavação foi muito mais fácil do que eu esperava. Porém, em certo momento, eu enfrentei uma insólita interrupção, pois um esguio abutre desceu do céu frio e bicou freneticamente a terra da sepultura, até que eu o matei com um golpe da minha pá. Por fim, atingi a caixa oblonga aquecida e removi a úmida tampa coberta de salitre. Esse foi o último ato racional que executei em minha vida. Pois agachado dentro daquele caixão centenário, envolto por um cortejo de pesadelo formado por imensos e vigorosos morcegos adormecidos, estava a criatura óssea que meu amigo e eu havíamos roubado. Não limpa e plácida como a veríamos então, mas coberta de sangue coagulado e retalhos de carne e cabelos alheios, olhando-me de esguela numa atitude senciente, com órbitas fosforescentes e aguçadas, presas ensanguentadas expostas em um esgar retorcido, como se zombasse da minha inevitável condenação. E quando aquelas mandíbulas arreganhadas emitiram um grave, sardônico latido, como de algum cão gigantesco, e eu vi que em suas garras sangrentas e imundas ele segurava o malfadado amuleto de jade verde perdido, simplesmente gritei e fugi correndo como um idiota, e meus gritos logo se dissolveram numa salva de gargalhadas histéricas. A loucura cavalga o vento das estrelas, garras e dentes aguçados cravados sobre centúrias de cadáveres. A morte gotejante escarranchada em um bacanal de morcegos saídos das ruínas retintas dos templos soterrados de Belial. Neste momento, à medida que o ladrar daquela monstruosidade morta e descarnada se torna cada vez mais alto, e o furtivo zumbido e bater de asas daqueles malditos círculos alados soa cada vez mais próximo, devo encontrar em meu revólver o oblívio que é meu último refúgio contra aquilo que não tem nome e nem se pode nomear. Thank you.